Pessoal, no vídeo de hoje vou mostrar para vocês a taboa que a gente usava para fazer a esteira e fazer também a paina para encher os travesseiros antigamente. A gente fazia a esteira para a gente dormir em cima dela, não tinha nenhum pano para rebuçar e a gente dormia, que é uma beleza. E hoje em dia, se o colchão for duro um bocadinho, a gente tá reclamando. Travesseiro tem que ser o mais macio possível, senão a gente também reclama. Antigamente, pessoal, a gente tinha alguma cobertinha e chamava a coberta espanta hóspede, porque se chegasse uma pessoa na casa da gente e colocasse as cobertas, os hóspedes, em vez de dormir na casa da gente mais dias, dormir só a primeira noite, ia embora e fala assim: "Ih, andei morrer de frio na casa de alguma da minha amiga." Aí tinha as cobertas espanta hóspede e tinha as cobertas de linha, e essas daí eram as mais caras, mas as que menos tampava frio. As cobertas espanta hóspede eram cheias de lã, mas assim que lavasse, abria buraco por todo canto e não esquentava nada. Aí foi passado os tempos, a gente aprendeu a desmanchar calça velha que o pessoal dava pra gente e fazia uma coxa de retalho de pano velho e colocava em cima das cobertas aí para tampar o frio. E agora, graças a Deus, a gente tem coberta até sobrando. Cobertor esses, a gente já aposentou esse, que a gente não está aguentando mais dormir com o cobertor pesado. Mas graças a Deus que nós estamos tendo bastante cobertinha, né? Maciças, coberta gostosa, que a gente dorme a noite inteira, a gente põe duas, três, e é uma benção. Eu sei que eu durmo só com uma e tá bom demais, porque eu não aguento mais. Então, pessoal, eu vou mostrar para vocês aqui o nosso colchão. Vou cortar essa tábua aqui e vou colocar ela para secar. Depois eu vou fazer a esteira. E vou mostrar para vocês assim que ela a murchar, que ela não pode secar não, senão ela quebra. Aí assim que ela murchar, eu vou mostrar para vocês eu fazendo a esteira. O jeito de eu fazer, de eu montar a esteira, igual é os tapetes, chama tear. Tear, as mulheres antigas falavam tear. Tear e coloca as cordinhas, faz um engradado, coloca as cordinhas assim, aí vai enrolando a tábua e colocando embaixo e amarrando. As mulheres antigas, elas tinha umas que fazia ela bem unidinha, as tábuas bem unidinha, e ficavam e torcia, dá um ar de torcer a tábua para ficar macia a esteira. Agora as outras já não torcia, a esteira não ficava boa não, então elas faziam para elas e para vender. As que fazia bem feita, vendia muito, nem aguentava entregar. Agora, as que fazia mal feito, vendia nada. E não é toda mulher também que tem coragem de entrar no bar e tirar a tábua igual eu vou fazer aqui. Então, eu vou cortar a tábua, outras duas facas. Esse aqui é um facão, um facão que é muito bom. Eu vou experimentar se ele corta, se ele não cortar, eu vou cortar com essa aqui. Mas eu acho que ele vai cortar. Então, pessoal, essa aqui é a verde, ó. Tá boa verde. Então, tem essa aqui que é seca. A gente vai cortar a verde, a madura. Essa aqui é, tem a verde, essa aqui é a que tá madura. Aí a gente vai tirar ela assim, ó. Depois que eu cortar bastante, eu tirar ela assim. Fazer com ela desse jeito aqui. Colocar pra secar. Aí a gente coloca bastante dela assim para secar. Quando ela tiver meia murcha, a gente vem, faz os fechos, amarra e leva para fazer a esteira. Este aqui também vai ser todo desfiado, ó. A verde é mais ruim para desfiar porque ela costuma dobrar. Mas tudo dá. Ah, tá bom. Então, pessoal, aqui, ó, ver toda sequinha,
Igual essa aqui, ó. Aqui, ó. Essa aqui, ela não tá boa pra fazer esteira não, que ela já tá seca. Então ela quebra, ó. Essa aqui quebra. E ela não pode quebrar, agora essa aqui já pode, ó. Separar pra fazer esteira. Então a gente vai pegar, quando ela tiver toda sequinha, a gente vai pegar ela, o TA tá lá amarradinho, a gente vai torcer, ela vai torcer com facilidade, porque ela já tá murcha. Na medida que a gente for colocando ela lá no TA e amarrando, ela vai ficar torcidinha, amarradinha e macia. Eu vou só cortar aqui para me mostrar para vocês o jeito que é que a gente coloca ela para secar. Mas eu vou procurar mais ali em cima, que ali tem muita. Isso, ali eu já vou, cortando e deixando ali no lugar seco para ela murchar. Aqui é um lugar que não tem cobra, porque os bois estão ali, ó. Mostra para eles os bois. E em lugar que tem boi, não tem cobra não. O lugar que tem boi é uma besta, que eles não gostam do cheiro do boi. Elas vai bem para longe. Nem sei para onde ela vai, porque elas vão para o alto de serra, para o buraco das pedras. Meu facão tá uma beleza de amoladinho, viu? Meu marido passou ele na pedra e ele ficou uma beleza. Aqui tem essa água aqui, a água que vem direto da nascente, uma água limpinha. Se a gente quiser até tomar da água aqui, a gente pode tomar que ela é afiadinha, vem direto da nascente. Aqui, pessoal, tem um negócio que chama couve do brejo, ó. Olha aqui, ó. Aqui se a gente quiser comer afogado, quando a gente não tem verdura, pode comer, chama couve do brejo. De vez em quando, a gente acha umas casas de marimbondo no meio do taboão. Tem que trazer um pano molhado com querosene. E trazer um pano molhado com querosene, que é uma casa de marimbondo, para poder continuar a cortação da taboa. Então, pessoal, eu vou cortar aqui a taboa até dar uma esteira. Mas eu não vou cortar mais hoje, porque eu vim secar aqui só mostrar para vocês aonde a gente tira a taboa para fazer a esteira. Na medida do possível, eu vou mostrar para vocês a fabricação da esteira. E vou mostrar para vocês também aqui a taboa que a gente faz a paina para fazer os travesseiros. Essa taboa aqui eu vou deixar ela aqui, que amanhã eu vou seguir a cortação. Eu vou sair aqui e mostrar para vocês. Aqui eu estou passando em cima de uma água. Aqui é para quem tem coragem, pessoal, né? Porque não é para qualquer um, não. É para quem tem coragem de entrar no brejo, calçar uma bota feia igual essa que eu estou calçando aqui, ó. E entrar no brejo. Para poder fazer esse serviço aqui, tem que pisar na lama. Graças a Deus que a gente está tendo uma bota hoje. Antigamente eu pisava com o pé limpinho nessa lama. Não tinha chinelo, não. A gente não tinha nem chinelo, quanto mais bota. Aqui, pessoal, ó. A paina é essa aqui, ó. Essa aqui é a flor da taboa. A gente usa a taboa para fazer a esteira. E usa essa paina aqui, ó, sequinha, ó. É massinha, ó. Olha aqui pra vocês verem, ó. Agora aqui não secou ainda. Olha o tanque, é bonito, ó. Igual a salsicha, olha pra vocês verem, olha. Olha que belezura. Aqui, ela, quando ela secar, que essa aqui tá verde, ela vai voar igual essa aqui, ó. Quando essa aqui secar, vai voar igualzinha essa, ó. Então, pessoal, foi mais um vídeo que eu vim aqui neste lugar para mostrar para vocês. Eu desejo para vocês que o Senhor Jesus esteja na vida de cada um, que dê muita saúde, proteção, livramento de tudo quanto for do mal. Eu estou orando para meus seguidores toda madrugada, para o Senhor Jesus livrar todo mundo dessas doenças, de todo acontecimento ruim que está tendo aqui no nosso país. Mas está acontecendo isso em vários países do mundo.
a gente tem que pedir a Deus para nós e o pessoal do mundo inteiro. Que o Senhor Jesus abençoe a todos. Até o próximo vídeo, pessoal, se Deus assim me permitir. E se alguém quiser me ajudar, é só compartilhar meus vídeos e se inscrever no canal. Vai lá no Instagram, no YouTube e no Facebook também, dá um joinha e compartilha. Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo.